Vanessa Ramos, de mais nada, deputada, boa tarde. Boa tarde, Daniela, boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Difusora, para a Denise, mais uma vez aqui em Olímpia. Bom, deputada, como que a senhora está vendo todo esse esforço, que é um esforço inicialmente político, né, até para que esse trâmite burocrático seja vencido e essa verba, né, chegue até o município para que seja viabilizado esse projeto, que é um projeto caro, importante, mas caro, né, que precisa ser inicializado de alguma maneira. Como que a senhora está vendo tudo isso? Está transcorrendo bem? Tudo caminha, né, para que a gente consiga essa liberação desse recurso para o município? Sim, sim. Esse projeto mostra a importância da integração dos poderes. Então, eu tenho um grande parceiro aqui na cidade, que é o vereador Lelé, que me acompanha há muitos anos, né, uma parceria antiga pela cidade de Olímpia. Tenho acompanhado o trabalho do Gerinho, que prontamente também solicitou a minha ajuda, que eu pudesse fazer essa ponte com o governo estadual. Estamos aqui com representantes do próprio governo do estado, com os engenheiros José Mauro e também o Jamil, que vão nos acompanhar também nas vistorias das áreas. Eu acho que é importantíssimo quando há essa integração entre os poderes. Por quê? Porque a população clama é que os seus problemas sejam solucionados de forma dinâmica e eficaz. Agora vamos em campo, vamos verificar as áreas. E me sinto assim, já mesmo ainda não tendo recebido o título, receberei em breve o título de cidadã olimpiense, mas eu quero dizer que eu me sinto já adotada pela cidade. É, tenho encaminhado recursos para cá também, é importante mostrar o trabalho também, não somente, acho que as pessoas estão muito cansadas de só discurso, acho que a prática é muito importante, o meio político precisa ter essa renovação. Então, conseguimos 150 mil reais para pavimentação de diversas ruas no Santa Efigênia. Já foi executado, o prefeito está ali colocando que as pessoas já foram contempladas, e a gente sabe que é muito difícil para uma pessoa, muitas vezes, que mora numa rua ou com uns buracos, numa rua de terra, porque no dia de que chove, é complicado para sair de casa, as crianças têm que ir para a escola, acabam indo sujas de barro. E quando está no sol, a poeira sobe, então é falta de dignidade para as famílias desses locais. Então, com a pavimentação, com o asfalto, a gente traz um pouco dessa dignidade tão importante, desse olhar para o bairro, né, para a pessoa, para a família, para o indivíduo. Nós temos que humanizar a política acima de tudo. Então, eu estou aqui mais uma vez, entre as muitas visitas que fiz e que farei também. Quero deixar marcado aqui que a conquista, novamente, do aeroporto para a Olímpia é mais do que necessário para que nós possamos ter desenvolvimento aqui da cidade, para que possamos investir e fortalecer o comércio e também o turismo aqui da região e que possamos fazer com que haja realmente geração de emprego e renda, tudo dentro das normas técnicas, por isso que nós temos acompanhamento dos técnicos do governo do estado. Então, me coloco à disposição. Sempre quando for uma reivindicação justa, que seja algo que possa possibilitar melhoria na qualidade de vida da população, eu, como deputada estadual, certamente estarei de braços abertos e trabalhando por isso. Deputada, é o primeiro mandato da senhora? Isso, primeiro mandato de deputada estadual. Antes eu fui vereadora na cidade de Mauá e tive muitos votos aqui em Olímpia. Então, eu tenho que dignificar cada voto com muito trabalho. Esse trabalho é... O Lelé é responsável por esse negócio? Exatamente, o Lelé é uma pessoa que eu costumo dizer que quando cheguei aqui em Olímpia, ainda não era deputada, muito jovem ainda, foi uma pessoa que acreditou, né, no trabalho, no potencial. E o Lelé é uma pessoa em quem eu acredito e sempre acreditei desde o primeiro instante, que seria um excelente vereador, muito atuante, trabalhador, uma pessoa do povo, uma pessoa que sabe a necessidade do dia a dia. Eu acho que o homem e a mulher públicos têm que estar perto da população, tem que estar próximo para saber quais são as questões mais latentes. E o Lelé traz isso com ele, na vivência, no carinho, no amor, na dedicação que ele se entrega realmente à população nesse trabalho político como vereador na Câmara Municipal aqui de Olímpia. Então, é uma parceria nossa já de muitos anos e que certamente vai durar muitos e muitos anos aí para que a gente possa trazer muitos recursos, não só recursos, mas programas, por exemplo, que está vindo para a cidade de Olímpia, na Coab 4, o Acesso a São Paulo, que é a possibilidade de muitos jovens de poderem acessar a internet gratuitamente, de fazerem um trabalho de escola, de poderem estar inseridos nesse mundo virtual, tendo possibilidade de colocar seus currículos em agências virtuais e tudo mais. É uma possibilidade que o governo do estado abre, é importante e vem com o meu apoio também, sem sombra de dúvida, para a cidade de Olímpia. Deputada, como que funciona agora, voltando à questão do aeroporto,
né? É, depois desse contato inicial feito aí com a máquina estatal, né, vocês vão agora em busca de áreas que sejam tecnicamente viáveis para a implantação do aeroporto. Porque a gente sabe que não se pode colocar um aeroporto em qualquer lugar. A cidade cresce, né? Nós temos um problema sério lá em São Paulo, né? Quem está acostumado a pegar avião sabe disso. A possibilidade de desastres, né, aéreos, como aquela tragédia que aconteceu com o avião da TAM, né, com centenas de pessoas mortas, é uma possibilidade. Tem a questão também do espaço necessário para que os aviões façam as suas manobras, as suas aterrissagens, as suas decolagens, é a questão do vento. Então, não é qualquer local, não basta ser grande a área para que ela seja viável para a implantação de um aeroporto. E tem que se levar em consideração também o fato de, assim como uma rodoviária, um aeroporto ele tem que ter essa facilidade, né, de comunicação com os demais pontos, não só da cidade, mas também uma área que seja uma área propícia para que aviões de grande porte, né, pousem e também decolem, né? O barulho é muito grande, a questão do crescimento do município, da densidade demográfica, tudo isso deve ser levado em conta. Vocês vão vistoriar as áreas disponíveis no município e os engenheiros, né, os profissionais aí devem indicar quais são as mais adequadas. Paralelamente a isso, após esse trabalho, qual será a sua função, deputada? Você vai fazer o que a partir de agora? Eu estarei conduzindo como porta-voz nesse processo, né, importante para a cidade, conduzindo juntamente ao governo do estado e também reforçando a questão da ajuda do projeto executivo, como o prefeito Angelino disse, juntamente ao governador Zé Serra. Hoje eu sou base, sou do PMDB, sou base aliada do governador Zé Serra, e tem uma proximidade grande, principalmente para levar demandas mais do que justas, como essa aqui, por exemplo. Então, eu vou fazer a parte de condução do processo, de interligação entre as partes, principalmente de integração entre os poderes, para que nós possamos ter esse projeto, ter esse aeroporto funcionando o mais rápido possível. Claro, dentro de todas as normas, todas as áreas serão estudadas, tem que ser áreas realmente que não sejam muito próximas do centro urbano aqui da cidade, tem que oferecer como posso dizer, tem que ser uma área que realmente tenha posição, tem o vento, que vai ser avaliado pelos técnicos, tipo de solo, localização, são vários requisitos que são necessários, nós estaremos acompanhando em campo, faço questão de acompanhar os técnicos e acompanhar o prefeito também, para que chegando já em São Paulo, chegando na Assembleia Legislativa, nós possamos conduzir isso e servir esse ponto de elo, de ajuda e fazer com que o processo seja o mais rápido possível, que saia realmente, que é uma reivindicação mais do que antiga também da cidade de Olímpia e que vai ajudar não só a Olímpia, mas toda a região aqui. Bom, a gente agradece a participação da deputada Vanessa Adame e eu queria conversar com alguns...